Havendo quórum regimental, sob a proteção de Deus e em nome do povo pessoense, declaramos aberta a presente sessão, convidando a vereadora Helena Holanda para fazer a leitura do texto bíblico. Todos de pé, por gentileza. Bom dia. Mostrai-me, Senhor, o caminho de vossas leis, para que eu nele permaneça com fidelidade. Ensina-me a discernir a vossa lei e guardá-la de todo o coração. Conduza-me pelas sendas de vossas leis, porque nelas estão minhas delícias. Inclinai-me o coração às vossas ordens e não para a avareza. Não permitais que meus olhos vejam a vaidade. Faze-me viver em vossos caminhos. Cumpri a promessa com o vosso servo, que fizeste aquele que vos temem. Afastai de mim a vergonha que receio, pois não são agradáveis aos vossos decretos. Anseio pelos vossos preceitos. Dai-me que viva segundo a vossa justiça. Amém. Vereador Dinho, para fazer a leitura do expediente, mesa. Bom dia a todos e a todas. Ata da 15ª sessão ordinária, 2ª sessão legislativa, 17ª legislatura, Câmara Municipal de João Pessoa. Composição da mesa: presidente, vereador Marco Vinícius; secretariano, vereador Dinho; lista de presentes, vereador Lucas de Brito, Eduardo Carneiro, vereador Carlão, Tibério, Damásio Franca, Milanês Neto, Chico do Sindicato, Helena Holanda, Humberto Pontes, João Almeida, João Corujinha, Bosquinho, Bispo Zé Luiz, Léo Bezerra, doutor Luiz Flávio, Marcos Henrique, Marmute, Mangueira, Tanilson, Tiago Lucena. Ausentes com justificativa, vereadora Sandra Marrocos e o professor Gabriel. Ausentes, vereador João dos Santos, Bruno Farias, Raíssa Lacerda. A abertura se deu às 9h30. Senhor presidente, vereador Marco Vinícius, sobre a proteção de Deus em nome do povo, declarou aberto os trabalhos da sessão ordinária e convidou a vereadora Helena para ler o texto bíblico. Pequeno expediente se deu. Primeiro secretário procedeu à leitura da ata da 14ª sessão ordinária, apreciada e aprovada sem restrições. Memorando de justificativa do gabinete da vereadora Sandra Marroco, professor Gabriel. E um ato da mesa instituindo ponto facultativo de servidores da Câmara Municipal de João Pessoa no dia 29 de março. Discussões, votações, requerimentos e indicações. Demais matérias encaminhadas. Primeiro orador, a ordem do dia foi apreciada, houve inversão de pauta por conta da votação. Apreciada e votada as seguintes matérias: veto do Executivo Municipal, veto parcial, projeto de lei 176/2017, veto Executivo Municipal, projeto de lei número 304/2017, da autoria vereador Tibério. Projeto de lei do vereador Bruno Farias, 017/2017. Também do vereador Eduardo Carneiro, 035/2017. Vereador Eduardo, Lucas de Brito e Eduardo Carneiro. Projetos em pauta. O terceiro grande expediente, o vereador Marcos Henrique. Primeiro orador, segundo orador, vereador Carlão. Em a parte, retornando o vereador Carlão, encerrando na presidência, vereador João Almeida, declarou encerrada e marcando a próxima data para regimental estabelecidos. Núcleo de atas, sob a orientação da primeira secretaria. Sala das sessões, Câmara Municipal de João Pessoa, aos 28 dias do mês de março do ano 2018. Senhor presidente, lido a ata, a quórum a ser votada. Em votação, a ata, não tendo quem queira discutir, aprovado. Senhor presidente, comunicar
gabinete da vereadora Sandra. Não poderá fazer parte da presente sessão ordinária dia 3 de abril devido à necessidade de comparecimento de compromisso inadiável. Ainda encontra-se em mesa, senhor presidente, a pauta do requerimento de sessão ordinária a ser lido no dia de hoje. Requerimento de número 15.621, autoria do professor Gabriel, solicitando essa infraimplantação de calçamento na Avenida Goiana, no Planalto da Boa Esperança. Também do professor Gabriel, requerimento de número 15.622/2018, solicitando essa infraimplantação de calçamento na Rua Maria Lopes dos Santos, loteamento Cidade Maravilhosa. Requerimento de autoria do professor Gabriel, 15.623, solicitando essa infraimplantação de calçamento na Avenida Givaldo Alcântara, num loteamento Cidade Maravilhosa. Também de autoria do vereador Gabriel, 15.624, solicitando essa infraimplantação de calçamento na Rua José de Oliveira Batista, no bairro Valentina Figueiredo. Dado como lido o requerimento do vereador Gabriel. O vereador Eduardo ainda não se encontra. É Luiz. Requerimento de número 15.622, de autoria do vereador Humberto Pontes, solicitando a CEMOB pintura de faixa de pedestre em toda a extensão na rua Adalgisa Carneiro, no bairro de Valentina. Dado como lido o requerimento do vereador Humberto Pontes. Requerimento de número 15.675, vereador Chico do Sindicato, solicitando essa infracalçamento na rua Tenente Mota, no bairro do Cristo. Vereador João Almeida ainda não se encontra. Ela está aí na casa. Requerimento. Vereador Marcos Henrique, número 15.721, requer voto de aplauso coletivo a Cotonetes pela edição do jornal Corisco, ao qual se encontra na 15ª edição. Dado como lido os requerimentos. Vereador Marcos Henrique. Vereador Humberto já deu como lido os requerimentos do mesmo. Requerimento de autoria do vereador Léo Bezerra. Libério Limeira, 15.783. Requer audiência pública dia 9 de maio às 14h30 para discutir o fechamento do Instituto Psiquiátrico da Paraíba. Dado como lido o requerimento do vereador Tibério. Requerimento de número 15.787, autoria vereador Léo. Requer sessão solene a ser realizada dia 29 de maio para entrega do título cidadão pessoense ao presidente da Junta Comercial do Estado, Aderaldo Gonçalves Nascimento Júnior. Lido o requerimento dos vereadores presentes, senhor presidente. Em discussão, os requerimentos. Não tendo quem queira discutir, aprovado os requerimentos. Agora, encontra-se em mesa os projetos a ser lido, leitura em plenário, para ser ainda encaminhado às comissões.
Projeto de lei complementar do vereador Humberto Prontes acrescenta no inciso 8º, 9º, artigo 187 da lei complementar 5323 de dezembro de 2008, institui o Código Tributário Municipal. Projeto de lei complementar, autoria executiva municipal, dispõe sobre alterações na lei complementar no plano de carreira e remuneração PCCR para os servidores da categoria ocupacional na saúde e outras providências. Projeto de lei ordinária do vereador Marco Vinícius institui programa de mapeamento de pessoas com deficiência e mobilidade urbana. Também do vereador Marco Vinícius, obriga a fixação de cartazes em hospitais, casas de saúde, clínicas conveniadas com informando a vedação de cobrança de procedimento. Projeto de lei ordinária do vereador Marco Vinícius institui a obrigatoriedade da notificação compulsória da violência no município de João Pessoa. O vereador Léo Bezerra dispõe sobre a proibição de distribuir de animais vivos e estimação exótica em qualquer porte a título de brinde para qualquer estabelecimento comercial. Pauta do pequeno expediente, matéria de leitura em plenário, projeto de lei de autoria vereador Marco Vinícius institui programa de prevenção à violência doméstica na família. Projeto de lei ordinária também do vereador Marcos Henrique dispõe sobre a divulgação de fundos municipais com forma de incentivar recebimento de adoções pelas pessoas físicas e jurídicas da outra providência. Projeto de lei ordinária, vereador Luiz Flávio, dispensa pessoas obesas e gestantes o uso de catracas nos ônibus de transporte coletivo. Do Executivo Municipal, altera a redação da Lei 7.264, 7 de maio de 93, da outras providências. Lido o projeto, senhor presidente. Vamos para os 5 minutos, vereador Humberto. Vereador Humberto. Oi. Senhor presidente, senhores e senhoras vereadores, vereadoras. Senhor presidente, nós apresentamos nessa manhã um voto de aplausos à pequena Mariá Ohana, que foi, no último domingo, participou do programa The Voice Kids Brasil e que, por muito pouco, por uma manobra, não foi desclassificada. Na verdade, ela foi desclassificada de um programa, mas, diante das injustiças visíveis, onde a outra candidata, beneficiada por ser já filha de artista, foi preterida. Mas a população do Brasil, a pressão popular, fez com que a poderosa Rede Globo voltasse atrás e reconhecesse o erro de que ela realmente foi vencedora daquele programa. Então, aqui fica não só o nosso repúdio, mas, acima de tudo, um voto de aplausos a essa pequena, essa jovem cantora, artista de 9 anos de idade, nossa pessoense aqui da nossa cidade de João Pessoa. Então, quero, além de parabenizá-la, trazer, que foi aprovado nessa casa, o aplauso de todos que fazem a Câmara Municipal de João Pessoa pelo excelente, pelo brilhantismo de sua participação nesse programa em nível Brasil. Muito obrigado, senhor presidente. Dado como lido também os requerimentos da vereadora Raíssa Lacerda. Vereador Fernando Milanês. Presidente Marcos, eu queria subscrever, vereador Humberto, o requerimento de Vossa Excelência. Até como paraibano, o orgulho que nós estamos tendo da apresentação dessas garotas, representando, na verdade, o Nordeste, a Paraíba, a pequenina São José de Piranha, João Pessoa, Guarabira. Eu também, presidente Marcos, queria aqui fazer um elogio mais uma vez à Câmara Municipal, à mesa diretora, referente à palestra que tivemos no dia de quarta-feira, no qual podemos usufruir de uma aula que eu conhecia como pessoa, mas não conhecia como palestrante,
o doutor procurador, subprocurador-geral da República, Luciano Maris Maia, bem como também o professor, inclusive meu professor, Carlos Romero Paulo Neto, homens, vereador Dinho, que enaltece a justiça do Brasil, momento, inclusive, que a justiça também vive conflitos. É na pessoa de Luciano Maris Maia e de Carlos Romero, como de vários outros homens que fazem a justiça da Paraíba, realmente a gente teve uma aula do bom direito. E mais uma vez, Marcos, presidente Marcos, a Câmara se aproxima da sociedade, se aproxima da justiça, procurando cada vez mais acertar, conduzir o destino deste poder no caminho certo, como nós estamos fazendo. E eu queria deixar aqui mais uma vez o registro à mesa diretora, mas também meus cumprimentos ao procurador-geral, subprocurador-geral Luciano Maris Maia, bem como ao professor Carlos Romero Paulo Neto. Vereadora Raíssa. Presidente, eu não poderia deixar de comentar as minhas origens, minha família, meu pai é de São José de Piranhas, minha mãe, todos os meus familiares são todos de São José de Piranhas, meus tios, meus primos, parabenizar, talentosa, carismática, Eduarda Brasil, lá de São José de Piranhas, de uma família muito humilde, muito simples de São José de Piranhas, mas a menina tem um talento formidável, tem um carisma espetacular. O vice-prefeito, meu primo legítimo, Júnior Brasileiro de Lacerda, fez uma carreata, eu acho que mais do que justo, com mais de 3 mil pessoas nas ruas de São José de Piranhas, uma cidade de 14 mil habitantes, mais do que justo, uma homenagem a Eduarda Brasil. E nós estamos apresentando, além do voto de aplauso para Eduarda Brasil, estamos apresentando para ela receber nessa casa a medalha de uma pessoa. É uma paraibana talentosa, que tem levado o nome de João Pessoa, de São José de Piranhas e da Paraíba para o Brasil e para o mundo. Então, meus parabéns aí à talentosa, carismática e brilhante cantora Mirim, que está dando show e, se Deus quiser, vai ser nossa campeã. Criamos até um grupo no WhatsApp, os piranhenses. Os piranhenses, nós criamos um grupo de WhatsApp com muita gente na torcida para Eduarda Brasil. Já temos um restaurante para assistir aí essa final, todos vestidos, caracterizados com a camisa. A campeã é Eduarda Brasil. Se sintam convidados, vereadores e vereadoras. Dado lido também os requerimentos do vereador Tanils. Vereador Carlão. Vereador Carlão. Presidente, queria falar um pouco a respeito do livro do professor e promotor de justiça Carlos Romero Paulo Neto, que faz o lançamento do seu livro hoje, e essa casa faz um voto de aplauso merecido, cujo livro se chama A Decisão Constitucional Vinculante, e nada mais justo do que essa casa reconhecer o trabalho que o promotor Paulo Romero vem fazendo, desempenhando, a importância dele nesse cargo tão difícil de promotor de justiça, mas também enquanto professor de universidades, um homem que vem pautando a sua vida pública com lisura, com dignidade, também como professor reconhecido. Lembrar que na última quinta-feira, quando Luciano Maia fazia suas explanações, o vice-procurador-geral da República, citava muitas vezes o promotor Carlos Romero. E ali também estava presente vários alunos do promotor Carlos Romero. Isso mostra que o trabalho dele, presidente, não só enquanto promotor, enquanto professor, formador de seres e cabeças pensantes da universidade, o professor e promotor Carlos Romero passa a ser um homem de grande relevância no nosso estado, no nosso Nordeste, na nossa nação. De modo que o voto de aplauso que a casa faz hoje a Carlos Romero é um voto de aplauso pautado na justiça de um trabalho de um homem digno e honrado, que vem desempenhando um brilhante papel enquanto professor, despertando as cabeças pensantes das universidades, e enquanto promotor, defendendo com honra
com sabedoria e com justiça o trabalho que tanto lhe é merecido. Então, o voto e aplauso dessa casa hoje está pautado nisso também. Acompanha junto com o promotor Carlos Romero, junto com o professor Carlos Romero, Paulo Neto, essa grande força que é, esse grande homem que é para a nossa cidade, para o nosso estado. De maneira que me fico muito grato por essa casa ter, na sua unanimidade, assinado e subscrito esse voto de aplauso. Muito obrigado, presidente. Vereadora Sandra. Bom dia a todas e a todos. A assessoria tinha dado entrada num voto de aplausos semana passada, já disse a Humberto aqui, para as meninas que estão participando do The Voice Brasil, mas tem aqui um de Humberto, né, o nosso não veio para a votação. Eu quero me acostar, Humberto, e colocar que, assim, um absurdo, né, o que aconteceu. Semana passada, a gente se apercebia da lindeza que era ter três paraibanas participando de um programa cultural de nível nacional e já se apercebia para esse voto de aplauso. E domingo acontece aquela coisa absurda, né, de um direcionamento claro que um dos técnicos do The Voice fez. E aí dizer que, tecnicamente, eu acho que ele tem até propriedade para fazer, mas a vontade do povo deveria ter sido respeitada, e de forma bem especial do povo da Paraíba, né? E aí eu me coloco essa minha fala de forma muito especial a Mariá. Mariá, além de ser uma lindeza cantando, se expressando, ela é neta de um querido amigo e de um articulador político, que é Humberto, lá do município de Diamante. Parabenizar todas elas e, assim, todas as crianças. Eu acho que o que aconteceu, Humberto, traz um trauma também para a menina, que tem um talento fantástico, que, na minha avaliação, é uma das melhores vozes, sim, que estava cantando, mas que teve um direcionamento. Então, eu me inscrevo para dizer que tudo bem, retiro o voto de aplauso e me acosto ao do vereador Humberto Pontes. Obrigada. Vereador Bruno. Senhor presidente, da mesma forma, eu gostaria de subscrever o voto de aplauso que a mesa diretora, em nome de todos os vereadores, concede ao promotor de justiça, Dr. Carlos Romero Paulo Neto, pelo lançamento de sua obra, A Decisão Constitucional Vinculante, que foi fruto de sua dissertação de mestrado, apresentada ainda no ano 2010, na Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa. E esse voto de aplauso não se limita à publicação desse livro, como bem enfatizou o vereador Carlão, que traz riqueza e conhecimento à literatura jurídica do nosso Estado, mas é um voto de aplauso à trajetória de Carlos Romero, um dos promotores mais dignos do nosso MP, do parquê estadual, que já está na terceira entrância do Ministério Público, que ao longo de sua carreira desenvolveu um trabalho em favor da manutenção do Estado Democrático de Direito, da ordem vigente, dos princípios basilares de nossa Constituição, da defesa dos direitos difusos e coletivos, enfim, encarnando as atribuições previstas pela Constituição aos membros do Ministério Público. Portanto, diante dessa trajetória de independência, de correção, de lealdade ao direito e à justiça, fica aqui o nosso preito de gratidão ao doutor Carlos Romero, que, conforme aqui também foi dito, durante a palestra do vice-procurador-geral da República, do doutor Luciano Maris Maia, foi muitíssimo aplaudido, referenciado, e ele é referenciado porque é uma referência que todos nós temos de dignidade no Ministério Público do Estado da Paraíba. Fica, portanto, a minha alegria em poder ser um dos subscritores desse voto de aplauso, ao tempo que parabenizo a mesa diretora por essa iniciativa muito feliz. Vereadora Helena Holanda. Bom dia a todos que estão presentes, a galeria em casa pela TV Câmara. Eu não podia deixar hoje de ter o voto de aplauso. E como representante dessa casa, o vereador Tibério, a todos os pais de autista, que ontem foi o Dia Internacional do Autismo, e que quero parabenizar vocês pela luta,
pela coragem que vocês estão tendo de enfrentar todas as barreiras, obstáculos e preconceitos. Estão mais unidos que nunca, que isso é muito importante, essa união, essa conscientização dos pais, para que possa ajudar aos médicos, às instituições, a poder reabilitar melhor. Porque quando os pais aceitam, presidente Marcos, e os pais participam, o nosso trabalho facilita e a superação vem de uma forma bem mais rápida. Ontem foi inaugurado, comemorado mundialmente ao Dia dessas pessoas com deficiência, com sequelas de autismo, e que estão tendo oportunidade. E eu quero fazer esse apelo ao nosso gestor, prefeito e governador, que as escolas que recebem os autistas, principalmente pessoas com deficiência, precisam do parque aquático, que é uma das atividades de reabilitação que possibilita maior superação, porque os autistas amam a música e a água. Então, as escolas vão precisar futuramente não só do ginásio, mas como a piscina, para que possa realmente oferecer ensino de qualidade e uma reabilitação de superação futura. Porque o autista pode trabalhar, pode fazer, ter uma vida nos parâmetros da normalidade, mas é necessário que se dê condições e oportunidade. Obrigado. Parabéns, vereador. Em seu nome, eu dou o voto de aplauso a todos os pais de autista. Vereador Damásio. Obrigado, senhor presidente Marcos Vinícius. Bom dia a todos e todas. O tema que eu trago hoje foi pauta de dois requerimentos na semana passada, que é a falta de segurança na PB-008, onde muitos ciclistas praticam esporte durante a manhã, compram suas bicicletas, investem, porque o ciclismo, o esporte, é uma maneira de prevenir doenças. E hoje o problema do assalto está grande naquela região. São pessoas que têm suas bicicletas roubadas, são acidentes com assaltantes. Então, o deputado João Henrique já fez um pronunciamento solicitando isso na Assembleia Legislativa. Hoje, nós estamos cobrando isso com essa falta de segurança do governo do Estado. Então, fizemos um requerimento cobrando a CEMOB para que pintem as faixas e estamos solicitando também ao governo do Estado, mesmo não sendo de nossa parte, por ser vereador, mas estamos cobrando do governo do Estado também medidas para que resolva esse problema. O prefeito Luciano Cartacho vem fazendo sua parte dos ciclistas, onde faz grande parte de ciclovias. Então, hoje nós viemos com esse propósito de cobrar mais segurança naquela região. Obrigado, senhor presidente. Ah, vamos para o grande expediente. Vereador Tibério, vereador Léo. Senhor presidente, apenas para agradecer a toda a Câmara Municipal de João Pessoa, que vamos, no dia 29 de maio, entregar o título de cidadão pessoense ao doutor Aderaldo Gonçalves do Nascimento Júnior, que é o presidente da Junta Comercial, vereador Tibério, aqui do estado da Paraíba, e foi quem implantou o Rede Sim, que facilita a abertura, fecha abertura, baixa e alterações das empresas via internet, vereador Humberto Pontes, aqui na nossa capital, na nossa Paraíba. Então, vamos entregar o título. Agradeço a todos os vereadores. Convoco todos para participarem do evento. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Mangueira. Presidente Marco Vinícius, é só para comunicar a meus pares aqui que eu vou ter que me ausentar. Vou participar agora da filiação do nosso vice-prefeito Manuel Júnior no PSC. Faço um convite aqui aos colegas também que queiram comparecer e participar desse momento ímpar da vida do vice-prefeito, e dizer também a toda a população de João Pessoa, eu gostaria de nessa manhã também, agradecer a vocês, vereadores, aos 27 vereadores também, por ter aprovado na CCJ e na Comissão de Políticas Públicas, na CPP, o projeto de autoria do vereador Mangueira, que obriga as clínicas particulares a respeitar aqueles exames por parte do SUS, e o retorno ter mais elasticidade até que as pessoas mais pobres consigam receber o resultado do exame do SUS. Quero agradecer a todos e agradecer a você, presidente, aqui, e dizer que minha ausência é devido hoje ao grande momento do vice-prefeito Manuel Júnior sair do MDB e ir para o PSC. Muito obrigado.
Vereador Tibério, 15 minutos. Bom dia, vereadores, vereadoras. Saudar as pessoas que estão na galeria, os telespectadores da TV Câmara, as pessoas que nos acompanham pelas redes sociais. Nesse retorno aos trabalhos após o feriado da Semana Santa. E hoje, presidente, o tema que me traz é exatamente o tema já puxado pela vereadora Helena Holanda, a quem eu agradeço pela menção. E, naturalmente, no dia 3 de abril, nesse primeiro dia, após o dia 2, que é o Dia Mundial de Conscientização em relação ao autismo, eu não poderia deixar de falar de outro tema aqui nessa tribuna. É exatamente esse tema que eu trago, já que ontem foi um dia mundial em relação à visibilidade para essa causa do autismo, que vem ganhando muito em mobilização, que vem ganhando espaço na sociedade, que vem fazendo com que as pessoas possam parar e olhar ao redor para ver que essa questão existe, que o preconceito existe e que ele precisa ser superado pelas pessoas e que também as pessoas com autismo, principalmente familiares, precisam de uma atenção infinitamente maior por parte do poder público em relação à efetivação de políticas públicas voltadas para essas pessoas. Diante disso, presidente Marcos Vinícius, as pessoas que nos assistem, nós instalamos no dia 14 de março, agora de 2018, há menos de um mês atrás, a Frente Parlamentar Mista, em defesa das pessoas com autismo, composta por vereadores da Câmara Municipal de João Pessoa, por deputados estaduais da Assembleia Legislativa, o deputado Ranieri Paulino é o presidente dessa frente, integram também essa frente o Ministério Público do Estado da Paraíba, a Ordem dos Advogados do Brasil, Seção Paraíba, que recentemente formou um grupo de estudos coordenado pelo advogado Dr. Paulo da Luz, para estudar especificamente esse tema, e também integra, presidente, além das entidades que discutem e que fazem a boa militância da boa causa em relação à efetivação da política pública do autismo, integra também essa frente o Tribunal de Contas do Estado do Paraíba, sendo representado pelo presidente André Carlos Torres, que esteve na instalação da frente parlamentar e vem coordenando pessoalmente as reuniões que estão acontecendo da frente. Para vocês terem uma ideia, faz menos de um mês que a Frente Parlamentar em Defesa das Pessoas com Autismo foi instalada e nós já tivemos cerca de 2 ou 3 reuniões para montar projetos que vão resultar em emendas à lei de diretrizes orçamentárias, que vão resultar em emendas impositivas apresentadas pelos vereadores dessa casa, que vão resultar em emendas de remanejamento, em emendas para a lei orçamentária anual do Estado da Paraíba. Enfim, há um movimento muito forte de articulação a partir da frente parlamentar para que a gente possa transformar o discurso e a necessidade em solução prática, a partir da inclusão de recursos, porque, afinal de contas, é preciso que a atividade, é preciso vontade política para implementar políticas públicas. Porém, sem recursos financeiros, as políticas públicas não conseguem sair do papel. E é isso exatamente que a frente está dialogando e é isso que nós estamos construindo de maneira coletiva e com a participação fundamental do presidente do Tribunal de Contas do Estado, como eu disse, o conselheiro André Carlos Torres, e também a assessoria técnica daquele tribunal, colocada à disposição pelo presidente, com pessoas extremamente qualificadas e que têm dado uma contribuição fundamental para que esses projetos possam sair do papel. Então, é muita felicidade para mim, enquanto vereador, enquanto mandato, enquanto primeiro mandato aqui nessa casa, e eu tenho certeza para os demais parlamentares dessa casa que fazem parte dessa frente parlamentar conjunta, essa frente parlamentar mista, que está tendo esse resultado prático e tão rápido, e esse apoio tão importante por parte do Tribunal de Contas do Estado, porque afinal de contas, a causa da pessoa autista, ela tem urgência, porque os dados mostram que a cada
A cada ano aumenta o número de diagnósticos e diminui a proporção entre o número de crianças nascidas e o número de crianças com autismo. Se eu estou dizendo que diminui, é porque está aumentando o número de casos de autismo. Há uma estimativa de mais de 20 mil casos de autismo diagnosticados aqui na Grande João Pessoa. Há uma estimativa de mais de 2 milhões de autistas diagnosticados em nosso país, fora os casos que não são diagnosticados. Há pesquisas nos Estados Unidos que mostram que já nasce uma pessoa autista para cada 36 pessoas nascidas naquele país. Então, esse é um dado que precisa ser trabalhado em termos de política pública. O autismo é uma síndrome que tem uma variedade muito diversificada de possibilidades e se há uma variedade muito grande de possibilidades, também vai ter que ter uma variedade muito grande de intervenção em relação ao seu acompanhamento, de métodos de acompanhamento, enfim, de desenvolvimento dessas pessoas. Há também, por parte do poder público, uma necessidade muito forte de apoiar as famílias das pessoas com autismo, porque muitas vezes as famílias não se dão conta e não têm noção do que deve ser feito, e é fundamental que essas famílias tenham esse acompanhamento por parte dos poderes públicos estaduais, e é isso que nós estamos tentando construir a partir desse trabalho efetivo na frente parlamentar mista em defesa das pessoas com autismo. Fica também aqui, senhor presidente, um convite muito especial também nessa semana alusiva ao Dia Mundial do Autismo, na próxima quinta-feira, vereador Bruno Farias. Se não me engano, às 14 ou 15 horas, nós teremos uma sessão especial proposta pelo vereador Bruno Farias e que vai acontecer em conjunto com a Assembleia Legislativa, a partir da proposição do presidente Gervásio Maia, vai acontecer aqui no plenário da Câmara uma sessão alusiva ao Dia Mundial da Conscientização em relação ao autismo. Aqui estarão presentes as mais diversas autoridades e os mais diversos movimentos que tratam desse tema aqui na cidade e no estado da Paraíba. E eu acho que nós estamos aproveitando, inclusive, vereador Bruno, uma oportunidade histórica de dividir o prédio com a Assembleia Legislativa e isso gerar um processo mais forte de articulação política entre as duas casas. Porque, como nós estamos dividindo o espaço físico, acaba que nós nos encontramos mais com os deputados, nós dialogamos, articulamos mais, e essa sessão especial proposta por Vossa Excelência, que aconteceria amanhã, mas que ficou, aliás, que aconteceria hoje à tarde, mas que ficou para a próxima quinta-feira, é resultado exatamente dessa proximidade, desse diálogo mais constante que acontece a partir dessa utilização simultânea do nosso prédio. E aí a Assembleia e a Câmara estão mais sintonizadas. E, como eu disse já em outras oportunidades, quando do debate sobre o veto ao projeto de lei que insere o símbolo autista como um símbolo necessário na ordem de prioridade de atendimento, como eu disse em outra oportunidade, é fundamental que esse debate ele esteja muito acima das disputas políticas. É fundamental que haja uma união de todos os poderes, de todas as instituições, como nós estamos vendo, vereador Bruno, na frente parlamentar, com o Tribunal de Contas, Ministério Público, Assembleia, Câmara e por aí vai. As entidades e os movimentos que tratam da defesa da pessoa com autismo. E aí nós teremos essa sessão na próxima quinta-feira, avançaremos no debate e na visibilidade sobre o tema, nós avançaremos cada vez mais nessa pauta, porque é fundamental que a gente possa, esse ano, sair com emendas voltadas para a construção de uma clínica escola específica para as pessoas com autismo aqui na cidade, entre outras pautas que nós estamos aprofundando, que nós estamos discutindo e dialogando no âmbito da frente parlamentar e no âmbito dos movimentos que estão tratando dessa luta. Eu, do meu lugar de pai, fico muito feliz com esse movimento todo. É um legado que nós vamos deixar. Talvez essas políticas públicas nem alcancem as crianças de agora, vereador Léo, porque nós estamos começando a estruturar o diálogo e o debate para a efetivação dessas políticas, mas elas vão deixar um legado importante para as crianças que virão, para as pessoas autistas que serão adolescentes, que serão jovens, que serão adultos e que precisam ser inseridas da melhor maneira possível no convívio da sociedade, a partir da educação, a partir do atendimento na saúde pública e a partir também da sua inserção no mercado de trabalho, porque isso é plena e totalmente possível. Nós já temos casos aí espalhados pelo Brasil que demonstram essa afirmativa que eu estou fazendo. Então, fica o meu registro, presidente, fica o meu registro para quem está nos assistindo, que essa é uma das bandeiras principais do nosso mandato
para esse ano de 2018 e será também uma das bandeiras principais nos outros anos desse mandato, porque, afinal de contas, é um processo extremamente importante, dinâmico e que necessita da união de todas as pessoas, de todas as representações políticas para ter sucesso, para ter benefícios para essas pessoas. Muito obrigado, bom dia a todos e a todas. Tem ainda uma parte do vereador Marcos Henrique. Vereador Marcos. Eu queria apenas registrar a minha admiração pela luta que o vereador Tibério impõe sobre a questão do autismo. O companheiro é pai e sabe as dificuldades que tem. E eu acho que as políticas públicas para os autistas elas precisam ser potencializadas. Queria também registrar aqui, aplaudir a prefeitura de João Pessoa. Eu acho que nós temos que fazer justiça. E a prefeitura mantém um serviço de saúde para acompanhamento de autistas e oferece vagas para a educação básica. Eu acho que é uma ação extremamente importante, vereador Dinho, quando nós vemos iniciativas positivas no que diz respeito a isso. E eu, enquanto vereador, que critico o que está errado, sou capaz também de elogiar aquilo que nós achamos correto. E eu parabenizo a prefeitura por ter oferecido essas vagas para atenção básica, né? Já era tempo do poder público municipal. Conclua, vereador. Não era isso que tinha a dizer. O próximo orador inscrito, o vereador Lucas... Presidente, eu preciso de 2 minutos para concluir. Para concluir, agora, não, tem Vossa Excelência vai permitir o aparte do vereador Léo. Na verdade, eu usei 10 minutos, teria mais 5 minutos, só teve o aparte do vereador Marcos, vereador Léo, e eu concluo a minha fala. Senhor presidente, obrigado, vereador Tibério. Tibério, eu que acompanho a luta de Vossa Excelência, diferente de muitos que tem o achismo, que acham que sabem, que acham que estão fazendo alguma coisa, Vossa Excelência vive no dia a dia e sabe das dificuldades, e eu respeito a forma que Vossa Excelência traz a matéria para essa casa. Pode ter certeza que o mandato do vereador Léo Bezerra está à disposição para tudo aquilo que Vossa Excelência precisar e que a frente parlamentar precisar. Vou me fazer parte no dia dessa reunião, quero me inteirar, quero entender. Eu, que ainda não sou pai, estou às vésperas de ser pai, entendo a luta e a dor da família que tem uma pessoa com um autismo. Mas nós sabemos que o autismo nada mais é do que pode ser tratado. Vossa Excelência já trouxe, já explanou para os vereadores aqui dessa casa, já mostrou que as pessoas que têm o autismo podem ser tratadas como normais. Então, eu quero me inteirar mais e parabenizo Vossa Excelência pela apresentação de vários projetos e de várias ações aqui nessa casa. Eu que tenho a oportunidade de conversar aqui nos corredores e entender e saber um pouco... Conclua, vereador. E saber da luta de Vossa Excelência nessa bandeira tão forte, que é a bandeira do autismo. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Bruno. Vereador Tibério, antes de tudo, parabenizá-lo pelo tema trazido. Nós celebramos no dia de ontem, dia 2 de abril, o Dia Mundial da Conscientização sobre o Autismo. E eu creio que essa Casa Legislativa, ao lado da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, tem se mobilizado para que esse tema ele possa ser repercutido em toda João Pessoa e, por que não dizer, em toda a Paraíba, despertando a consciência das pessoas para essa realidade, uma realidade que está próxima, muito próxima da gente. E não é uma realidade distante. Em dados oficiais, que não são precisos, nós temos mais de 2 milhões de brasileiros dentro do espectro autista. Em dados que não são precisos, porque não há informação oficial. Conclua, vereador. Em Natal, salvo engano, eu ouvia do procurador de justiça, doutor Valberto, parece que os agentes de saúde já fazem um trabalho de pesquisa nos bairros e esse número ele se aproxima mais da realidade. Mas
No Brasil, esses números não são precisos. E cresce a cada dia por fatores que a ciência e que a medicina ainda não descobriram, pessoas que estão dentro desse espectro autista. E esse é um mundo que nos arrebata pelo amor. Eu discordo de quem diz que se envolve com o tema pela dor. A gente se comove pelo amor. E Vossa Excelência sabe melhor do que ninguém, porque é o fruto do amor de Vossa Excelência, que está dentro do espectro autista, que a gente fica absolutamente apaixonado, encantado. Para concluir, senhor presidente, peço mais 30 segundos. Vereador, conclua, vereador. A gente acaba fazendo parte daquele mundo, das famílias, das pessoas que no seu dia a dia estão vivenciando esse problema. E que bom que, de maneira coletiva, de maneira conjunta, duas casas legislativas importantes no estado da Paraíba deem as mãos para que esse tema ele possa ser discutido, para que as políticas públicas elas possam ser debatidas, para que a gente atente para a necessidade de cuidadores, por exemplo, na Prefeitura Municipal de João Pessoa, nas escolas, nas creches, que não seja apenas um período, que seja durante os dois períodos, enfim, que nós possamos, juntos, de mãos dadas, independente de posição política, nos colocar nessa luta em que a arma principal é o amor. Parabéns, vereador Tibério. Vereador Lucas. Vereador Lucas, presidente. Som pro vereador. Vereador Tibério, todas as vezes em que o tema do autismo é trazido à baila, e esta é uma oportunidade propícia, dado o Dia Mundial de Conscientização acerca do autismo que transcorreu ontem, eu faço questão de reafirmar, como já o fiz várias vezes perante Vossa Excelência e os colegas vereadores da Casa, o nosso compromisso e a nossa disposição de continuar contribuindo para a causa da pessoa com autismo. Tenho muita honra de ser autor de 3 leis vigentes que beneficiam as pessoas com autismo, 2 de forma direta e 1 de forma indireta. 2 tratam da questão da assistência psicopedagógica, tanto na esfera privada das escolas municipais, quanto na rede pública de ensino. Foi uma lei do próprio prefeito Luciano Cartacho, provocada a partir de uma audiência pública que nós presidimos no ano de 2015 acerca da matéria. E uma terceira lei era a questão do símbolo do transtorno do espectro autista nos estabelecimentos privados que Vossa Excelência está ampliando agora também para os prédios públicos. E eu sou completamente favorável à iniciativa. Mas trago também a informação de que este ano é um ano de luta para a implementação de uma emenda impositiva de nossa autoria, que assegurou recursos para capacitar profissionais do Centro de Referência de Inclusão do município de João Pessoa na técnica ABA de tratamento ao autismo. É uma das técnicas mais recomendadas para o tratamento especializado da pessoa com autismo. Tem um custo, esse tipo de curso custa aproximadamente R$3.000 para o profissional se habilitar a tanto, e a nossa emenda se propõe... Conclua, vereador. Agradeço, presidente, esses 30 segundos para concluir. Essa emenda se destina a capacitar aproximadamente 20 profissionais do Centro de Referência de Inclusão do município para que o tratamento do autismo seja dado cada vez mais com especialidade e com conhecimento de causa. Então, reafirmo o nosso compromisso
Estou à disposição da frente parlamentar mista para continuarmos trabalhando em favor da pessoa com autismo e de seus familiares. Presidente, para concluir agora, por favor. Agradeço os apartes do vereador Marcos Henriques, do vereador Léo, do vereador Bruno, do vereador Lucas de Brito. Acho que esse é um tema, como eu disse, que merece essa atenção por parte dessa casa e por todas as representações políticas, institucionais, administrativas da nossa cidade, do nosso Estado. Quero aqui fazer um registro e concordar com o vereador Bruno Farias quando ele fala que é o amor que move essa causa, é o amor que faz com que a gente possa nos inquietar todos os dias e pensar em soluções para os problemas que são enfrentados diariamente pelas pessoas com autismo e seus familiares. Quero fazer também um registro e uma homenagem a todos os pais de autistas. É fundamental que a gente faça esse registro e essa homenagem. Mas quero fazer uma homenagem ainda maior, vereador Léo. Quero render uma homenagem ainda maior às mães das pessoas com autismo, porque essas, sim, é quem aguentam a labuta no dia a dia. Há muitos casos de abandono dos pais na hora que descobrem e que têm ciência do diagnóstico. Um minuto para concluir, vereador. Há muitos casos de abandono por parte dos pais, do seio familiar, e fica com a mãe essa sobrecarga para fazer todo o acompanhamento, para cuidar da sua criança, para cuidar dessa criança que vai virar um adolescente, que vai virar um jovem, e são essas mães que estão aí se movimentando e fazendo com que tudo isso aconteça. Eu tenho acompanhado os movimentos como o Reunida, que acaba de surgir aí no Brasil, puxado por Berenice Piana, que é a pessoa que inspira a lei federal, que trata do autismo como incluído no rol das pessoas com deficiência e traz todo o arcabouço de direitos adquiridos pela pessoa autista a partir dessa lei federal. E é exatamente a essas mães que eu rendo toda a minha homenagem no dia do orgulho, no dia da conscientização em relação à pessoa com autismo. É fundamental que a gente possa compartilhar com elas esse processo e possa, junto a elas, garantir as boas vitórias que essa causa merece. Muito obrigado, senhor presidente. Próximo orador inscrito, o vereador Lucas de Brito, que dispõe do seu tempo regimental. Senhor presidente, vereador Dinho, senhores vereadoras, vereadores, senhora vereadora Raíssa Lacerda, presente em plenário, caros colegas parlamentares, senhoras e senhores, os olhos da nação brasileira estão recaídos para o julgamento que amanhã o Supremo Tribunal Federal vai realizar acerca do habeas corpus do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. E a preocupação de toda a nação, do Poder Judiciário, do Ministério Público, é efetivamente com o combate à impunidade. O fato é que, se a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal for alterada de forma casuísta para atender, repito, com casuísmo, para beneficiar com casuísmo uma única pessoa, o ex-presidente Lula, condenado em primeira instância pelo juiz Sérgio Moro, com condenação criminal confirmada em segunda instância pelo Tribunal Regional Federal da 4ª Região, inclusive com a pena aumentada de 9 para 12 anos, se a jurisprudência acerca da presunção de inocência do cumprimento de pena for alterada em razão exclusivamente desse caso, o combate a corrupção, o combate à criminalidade sofrerá um enorme revés no país. Não pelo fato exclusivo de Lula, mas porque vai abrir um precedente para que centenas de outros condenados, inclusive nos crimes de colarinho branco, possam reivindicar também o benefício de somente serem privados da liberdade
quando houver um julgamento das instâncias superiores dos tribunais de Brasília. E nós sabemos que, na prática, isso significa efetivamente impedir o real cumprimento das penas, o real combate à criminalidade. O juiz Sérgio Moro participou na semana passada de uma entrevista à Roda Viva, à TV Cultura, ao programa Roda Viva, e pontuou que apenas na sua vara criminal, lá no Paraná, centenas de outros condenados no Mensalão, no Petrolão e outros crimes de corrupção e outras operações da Polícia Federal, centenas de outras pessoas seriam beneficiadas com essa revisão da jurisprudência do Supremo Tribunal Federal. E a jurisprudência que hoje vige, vereador Marcos Henriques, ela faz sentido. Ela significa que a presunção de inocência, nós ouvimos isso, por exemplo, do vice-procurador-geral da República, doutor Luciano Maia, na semana passada lá no Tribunal de Contas. A presunção de inocência significa que ninguém no país pode ser condenado sem que haja provas e sem que a decisão seja fundamentada por uma autoridade do Poder Judiciário. Não cabe ao Poder Legislativo, não cabe ao Poder Executivo, não cabe ao cidadão comum prender ninguém, não cabe à imprensa prender ninguém, mas o Estado juiz, as autoridades revestidas do Poder Judiciário, do poder dever de fazer cumprir a lei, elas têm a autonomia, sim, para cumprir o que a legislação prevê. Então, essa presunção de inocência significa realmente isso, que ninguém será, até a última instância, condenado sem que haja prova robusta, sem que haja também uma autoridade judiciária competente para julgar aquele caso atuando na lide. Mas isso não pode significar de jeito nenhum impunidade. Então, o que é que o Supremo Tribunal Federal, recentemente, em 2015, em 2016, julgou acerca da matéria? A de que ninguém pode ser privado da liberdade, salvo de forma preventiva, apenas com uma acusação, com um inquérito policial, com a acusação do Ministério Público. Ninguém pode ainda iniciar o cumprimento de uma pena com uma mera condenação de primeira instância. Mas se essa condenação vier a ser confirmada em segunda instância, e ali se esgotar a oportunidade de análise de fatos e de provas, porque os recursos extraordinários para Superior Tribunal de Justiça e Supremo Tribunal Federal se limitam a discutir as questões jurídicas e não mais os fatos e as provas produzidas nos autos. Então, se ali se esgota, na segunda instância, por um julgamento de órgão colegiado, vários magistrados com cabeças diferentes, diga-se de passagem, nesse caso de Lula, lá do TRF, dois dos três desembargadores foram nomeados desembargadores por governos federais do Partido dos Trabalhadores. Então, se esses homens diferentes, essas mulheres diferentes no órgão colegiado confirmam uma condenação, por óbvio que essa presunção de inocência não pode ser absoluta ad eterno o resto da vida. E num momento em que o país precisa avançar no combate à corrupção no combate à criminalidade e diminuir a sensação de impunidade do nosso país, faz sentido que a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal esteja construída e assentada nesse sentido, o de permitir, a partir do julgamento da segunda instância, o início do cumprimento de uma pena. Afinal, repito, provas ou matérias de fato sequer poderão ser revisitadas
nos tribunais superiores, no STJ e no STF. Então, é com muita preocupação que eu, na condição de vereador e falando em nome de milhares de peçoenses que me deram a oportunidade de representá-los nesta Casa do Povo, trago à tribuna essa preocupação que é compartilhada por milhões de brasileiros, o de que haja um retrocesso enorme no combate à criminalidade, no combate à corrupção, no combate à impunidade no país, abrindo-se um perigosíssimo precedente que vai necessariamente ser aplicado em centenas, milhares de casos idênticos. Então, para vários outros réus do Mensalão, do Petrolão, a prisão em segunda instância foi suficiente para iniciar, ou melhor dizendo, a condenação confirmada na segunda instância, foi suficiente para respaldar o início de um cumprimento de pena. E aí, de forma casuísta, vai se mudar essa jurisprudência apenas pelo fato de se tratar de alguém que foi presidente da República? Eu vejo com muita preocupação esse julgamento na data de amanhã e faço votos de verdade de que o Supremo Tribunal Federal entenda o momento que o país está vivendo de avanço no combate, no avanço importante do combate à corrupção e de combate, sobretudo, à impunidade, porque não me digam que vai ser diferente se abrir esse precedente, se o Supremo abrir esse precedente e se começar a aplicar em vários outros casos idênticos, nós teremos uma diminuição absurda de números de delações premiadas, de colaborações premiadas, e haverá, portanto, um retrocesso enorme no combate à corrupção. É isso que está em jogo na decisão do Supremo, no julgamento do habeas corpus do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Essa é a nossa preocupação, senhor presidente. Ouvimos com satisfação os apartes e depois pedimos apenas um ou dois minutos para concluir o raciocínio. Vereador Lucas, tem a solicitação do vereador Marcos Henrique, vereador Tiago Lucena e o vereador Carlão. Ouvi-los, presidente, na ordem. Muito importante esse tema trazido aqui pelo vereador Lucas de Brito. Agora, algumas considerações eu preciso fazer. Eu acho que a justiça, não é? Eu acho que o Sérgio Moro está pagando pela própria lambança que ele fez. Eu acho que a Operação Lava Jato deixou passar a oportunidade de ser uma operação que seria um divisor de águas no nosso país, que realmente poderia combater a criminalidade, combater a corrupção, se ele não tivesse se prendido a apenas, não é, querer perseguir um partido político e um presidente. E o caso do presidente Lula é um caso emblemático, é um caso em que divide o próprio sistema judiciário. Vossa Excelência é jurista, é advogado e sabe muito bem o que eu estou falando. O caso do presidente Lula é um caso claro, em que você condenar uma pessoa por delações premiadas e por convicção. Então, é um caso que deixa dúvida em todo o sistema jurídico sobre o mérito da questão, que é a culpabilidade do presidente Lula. Quando você pega... Conclua, vereador. Quando você pega, por exemplo, a primeira delação do presidente da OAS, Léo Bezerra, quando ele disse que Lula nada tinha a ver com o triplex, então, quando Sérgio Moro diz, olha, tu fala o nome de Lula que tu vai baixar tua pena de 15 anos para 1. Então, ele seguiu o que Sérgio Moro disse, baixou, falou que Lula era, depois de ter falado que não era, falou que era. E a pena dele está em casa, o presidente da OAS está em casa. Aí você pega a questão da jurisprudência, entendeu? Aonde é que uma jurisprudência é maior do que a Constituição? Eu queria que a lei fosse mudada para que, em segunda instância, fosse penalizado. Agora, esse caso Lula, por ser um fato emblemático, né, de dúvida, o sistema jurídico está em dúvida sobre a culpa. Luiz Inácio Lula da Silva, ele não tem uma prova material contra ele. E
paralelamente, você vê a justiça ultrapassar 247 processos para julgar o presidente Lula em segunda instância, com a única intenção de não querer que ele concorra a presidente da República. Isso é lamentável. Infelizmente, seu tempo encerrou, vereador. Vereador Carlão. Presidente Dinho, vereador Lucas, trazer aqui o brilhantismo das colocações de Vossa Excelência, vereador Lucas. Eu ainda na última quinta-feira, instigado por um debate trazido também pelo vereador Marcos Henriques, a qual defende o condenado Lula com unhas e dentes, é importante que essa casa ela tenha essa posição. No mundo inteiro, a prisão existe após a segunda instância. No mundo inteiro. E a gente fala de mundo onde se trabalha com mais rigor das leis, não por ser o primeiro mundo, mas por acompanhar justamente acompanhar o que a própria lei nos diz. A impunidade sempre será a mãe da reincidência, vereador Lucas. A impunidade sempre será a mãe da reincidência. E deixar e permitir que um condenado em segunda instância, onde passou por duas grandes casas, a primeira instância e a segunda do judiciário. Conclua, vereador. Permitir que esse homem seja candidato é permitir que a impunidade não atinja aqueles que ocuparam grandes cargos. Toda vez se traz e se coloca em xeque o nome do juiz Sérgio Moro, também se coloca em xeque o nome dos desembargadores que acompanharam a decisão do juiz Sérgio Moro, se coloca em xeque tudo aquilo que vai contra o presidente Lula e a favor das leis. É preciso, sim, que a gente entenda. Juízes e promotores agora, vereador Lucas, todos eles acompanham e clamam ao STF que a prisão em segunda instância seja permitida. E isso tem, sim, que acontecer com o presidente condenado Lula e com todos aqueles que saquearam a nossa nação. É preciso que essa casa também esteja atenta sempre a isso. As palavras de Vossa Excelência têm em mim um acolhimento da verdade e do cumprimento da lei. Muito obrigado, presidente. Vereador Fernando Milanês. Vereador Lucas, o pronunciamento de Vossa Excelência hoje nos cabe uma grande reflexão. E eu começo por uma parte que muitas pessoas não querem entender que é necessário. Nós precisamos urgentemente de uma reforma do judiciário. Esse é o principal ponto. Nós não podemos assistir o Supremo Tribunal Federal julgar de acordo com a personalidade que está sendo julgada. Se for Lula, é condenado na segunda instância, se for Dinho, é condenado na terceira instância. E aí fica aquela coisa que, infelizmente, a segurança jurídica ela vai por água abaixo. Não é só no caso específico que está sendo julgado nesse instante no Supremo Tribunal Federal. Vossa Excelência teve, na figura do seu pai, um dos homens mais corretos que a Paraíba deu ao Brasil como procurador federal, e eu assisti essa semana um pronunciamento numa palestra que o doutor Luciano Maris Maia, como um procurador também que eu acompanhava, um jovem procurador federal, bem como o promotor Carlos Romero. E naquela época, até então, conclua, vereador, se fazia justiça sem estrelismo, sem sensacionalismo, fazia boa justiça. Fazia justiça que dava, na verdade, o resultado que a sociedade espera e não o resultado que o ego de alguns esperam. Então, o que é que fica bastante claro em relação a isso, vereador Marcos Henrique? E aí eu repito, não pode valer para João, que não valer para José. Se é para prender na segunda instância, que prendam todos. Se é para prender transitado em julgado, que espere ser transitado em julgado. Agora, não vamos fazer o judiciário modificar a Constituição, até porque quem pode modificar a Constituição Federal do nosso país são as casas legislativas que a fizeram. Eu não posso, de acordo com o julgado, eu mudar o entendimento de uma Constituição de acordo com a vontade de quem quer que seja. E aí, vereador Marcos Henrique, vereador Lucas, pouco importa se seja Lula, se seja Fernando Henrique Cardoso.
Vereador Lucas, para encerrar a questão de ordem, depois do vereador Marcos Henrique foi citado. Vereador Lucas. Presidente, fazer apenas alguns registros. O primeiro, a presunção de inocência constitucional significa que até a última instância o réu ele não tem a inversão do ônus da prova invertido. O ônus da prova cabe a quem acusa até o Supremo Tribunal Federal. Só que isso não significa um impedimento concreto para o início de cumprimento de pena, que é uma medida de combate à impunidade. Como o vereador Carlão pontuou, em aproximadamente 190 países do mundo é permitido o cumprimento da pena após a condenação confirmada em segunda instância. Se o Brasil mudar a sua jurisprudência, estará dando um tiro que vai sair pela culatra, estará andando para trás, estará retrocedendo. E uma segunda questão, presidente, só para concluir o raciocínio, eu peço a benevolência de Vossa Excelência. Para concluir, vereador. É que a jurisprudência hoje em vigor do Supremo, que garante, que assegura o cumprimento da pena após a condenação confirmada em segunda instância, ela foi estabelecida num julgamento que se aplica a todo mundo. Foi num recurso extraordinário com efeito erga omnes, ou seja, submetido, inclusive, à cláusula, à condição da repercussão geral. E a proposta de se mudar a jurisprudência do Supremo é tão casuísta que está sendo discutida no âmbito de um habeas corpus, que se restringe a decidir a vida apenas da parte do paciente com nome e com endereço Luiz Inácio Lula da Silva, inclusive em campanha antecipada recentemente lá no Rio Grande do Sul, na caravana dele, infringindo a legislação, diga-se de passagem, eleitoral. Então, o casuísmo fica evidente, se houver essa mudança da jurisprudência, porque o recurso cabível para mudar esse tipo de jurisprudência era também num recurso extraordinário submetido à regra da repercussão geral, e não no habeas corpus, que, repito, limita os seus efeitos, produz os seus efeitos exclusivamente para as partes do processo, para um paciente, abrindo um precedente perigosíssimo de descumprimento de uma repercussão geral conferida pelo próprio Supremo num recurso que não está submetido à repercussão geral. Então, é com muita preocupação que nós aguardamos esse julgamento do Supremo Tribunal Federal e ficamos até satisfeitos de ouvir do vereador Marcos Henriques, que ele defende que fique agora também explícito na Constituição Federal a possibilidade, essa deve ser a regra de combate à impunidade, possibilidade explícita de cumprimento de pena após uma confirmação de condenação em segunda instância, com esgotamento de análise de prova, com esgotamento da matéria de fato. O seu tempo encerrou, vereador. Eu ainda vou conceder o questão de ordem que o vereador Marcos Henrique levantou. Foi citado pelo colega vereador Carlão. Apenas, Dinho, eu queria dizer que eu, nesse caso de Lula, espero a decisão final, esgotado todos os meios de recorrer, inclusive no Supremo. Agora, dizer que ele é condenado, entendeu? Geral, dizer que ele é saqueador da nação, um homem que trouxe água para o Nordeste, um homem que trouxe prosperidade, um homem que tirou mais de 38 milhões da linha de pobreza, certo? Esse homem merece respeito, certo? Ao dizer que ele é saqueador, eu acho que isso é uma falta de respeito, inclusive falta com a verdade, porque, na verdade, Lula, ele é uma pessoa que não foi... A comunidade jurídica
como um todo, não ainda está dividido sobre a questão da inocência, sobre a presunção da inocência, que ele é um homem inocente nesse caso, e o que estão querendo é tirá-lo do páreo para não perder ele e voltar a governar no Brasil para todos, e não apenas para... Eu peço aos vereadores para se ater à questão de ordem. No caso do vereador Marques, ele foi citado pelo vereador Carlão, mas ele não citou o nome de Vossa Excelência. O próximo orador inscrito é o vereador Mangueira, ele não se encontra. O próximo é o vereador Bruno Farias, e peço para que o vice-presidente Lucas de Brito assuma a presidência. Vereador Bruno Farias, tem a palavra. 10 minutos, mais a partes. Senhor presidente, senhores vereadores, caríssimos pessoenses aqui presentes, ilustríssimos jornalistas que fazem a cobertura do dia a dia dos trabalhos legislativos na Câmara Municipal de João Pessoa, a vocês meus cumprimentos. Vereador Lucas de Brito, tema trazido por Vossa Excelência suscita debates, desperta emoções, porque o sentimento hoje nas ruas do país é um sentimento à flor da pele. E diante desse acirramento de ânimos, ontem a presidente do Supremo Tribunal Federal, ministra Carmen Lúcia, falou à nação e pediu serenidade à pátria. E eu confesso que fiquei muito preocupado com as entrelinhas do que enxerguei daquele pronunciamento. Eu temo pelo estado de exceção em nosso país. A depender da decisão a ser prolatada no dia de amanhã, nesse HC, que diz respeito ao caso do ex-presidente Lula, eu temo que uma batalha campal se instale em nosso país e as ideologias antagônicas possam sufocar o ambiente democrático. E acho que o pronunciamento da ministra Carmen Lúcia foi justamente no sentido de que, independentemente de qual seja a decisão, que a democracia triunfe, que a violência e a vingança não sejam o elemento, a arma a se carregar nos punhos nas ruas do Brasil. Acima de tudo está o respeito às instituições. E esse respeito deve ser observado pela esquerda, pela direita, pelo centro e pelos movimentos sociais. Esse eu acho que deve ser o maior exemplo que esse país pode dar enquanto nação. Porque um lado ou o outro vai sofrer o impacto da decisão. Se a decisão for pela possibilidade da execução provisória da pena após a decisão colegiada do TRF4, e Lula por preso, a esquerda vai chiar. Se a decisão for pela manutenção do entendimento atual da Suprema Corte, se a decisão for para contrariar a decisão atual, o entendimento atual da Suprema Corte, e Lula, diferentemente dos demais brasileiros condenados após decisão em segunda instância, em decisão expressa e fundamentada
do órgão colegiado não for preso, as forças antagônicas ao PT irão chiar. Mas, independentemente da chiadeira de um lado ou de outro, nós não podemos colocar sob ameaça o Estado Democrático de Direito. Eu acredito que esse foi o chamamento que a ministra Carmen Lúcia fez aos brasileiros. Acima dessa disputa está a democracia. E nós só estamos aqui, vereador Marcos Henriques, defendendo o texto constitucional de maneira mais pura, de maneira mais garantista, de maneira mais legalista, portanto, privilegiando a presunção da inocência. Nós só estamos aqui a ouvir o vereador Lucas, como vimos ainda há pouco, defendendo que a prisão após a segunda instância não se conflita com a presunção de não culpabilidade ou com o princípio da presunção de inocência, conforme o entendimento atual da Corte Suprema do país. Nós só estamos discutindo isso aqui porque vivemos um ambiente democrático. Se não vivêssemos um ambiente democrático, sequer essa discussão estaria ocorrendo no parlamento, se é, se teríamos ou não o parlamento. Então, eu chamo a atenção dos brasileiros, dos paraibanos, em especial dos pessoenses, para essa reflexão. Independente do julgamento, independente de a decisão agradar ou desagradar A, B, C ou D, a democracia tem que triunfar. Tem que estar acima, tem que pairar acima das disputas ideológicas e até de teses jurídicas conflitantes. Que a Constituição, a meu ver, merece reparo, merece. O deputado federal do PPS, líder de nosso partido lá no Congresso Nacional, Alex Manente, apresentou recentemente uma PEC, uma proposta de emenda constitucional, para que na Carta Magna, de maneira expressa, nós possamos ter a prisão após a condenação em segunda instância. O que já é um avanço, a meu ver. Porque, sinceramente, a sociedade tem o direito de ver aplicada a lei penal. A sociedade tem o direito de ver aplicada a ordem vigente. É por isso que o Supremo firmou esse entendimento. Afinal de contas, a segurança jurídica estava sendo colocada em xeque. Até 2009, fazendo um breve histórico, que já foi muito bem exposto pelo vereador Lucas, até 2009 havia possibilidade de prisão após a condenação em segunda instância, portanto, antecipação provisória da pena, desde que o órgão colegiado, de maneira expressa, fundamentasse aquela prisão. Em 2009, houve uma mudança de entendimento, privilegiando a letra pura, literal da Constituição. Em 2016, um novo entendimento, fazendo com que a segurança jurídica se sobrepusesse à hermenêutica literal da Constituição, dizendo que essa prisão não contraria o princípio da não culpabilidade ou o princípio da presunção de inocência. E hoje, quero dizer, amanhã, o Supremo, pela terceira ou quarta vez, vai se debruçar sobre um tema, uma pena que não seja em sede do exame das adequões que estão lá com o ministro Marco Aurélio, que, segundo ele, estão prontas para serem analisadas, mas não sei por que cargas d'água, ainda isso não foi para o plenário da Corte Suprema do país. Agora, o que é preciso evidenciar é que a sociedade brasileira não suporta mais impunidade. Vem ela de onde vier. Eu tenho uma convicção, vereador Marcos Henriques, perdoe a sinceridade, mas é a franqueza.
que nos move. Lula, para mim, é um homem condenado, em primeira e segunda instância. Já fora do processo eleitoral, porque a lei de ficha limpa se o impõe. Assim como eu queria ver condenado Michel Temer. Assim como eu quero ver condenado Aécio Neves. Assim como eu quero ver condenado todos aqueles que prejudicam o Tesouro Público Nacional. Seja de que partido for, inclusive do meu. Se algum líder de meu partido for flagrado com a mão da botija, que ele responda pelos erros cometidos e seja culpado de acordo com a legislação brasileira. Eu acho que esse é o sentimento que move aqueles que estão desprovidos de sentimentos partidários, mas imbuídos de espírito de cidadania. Vereador Milanês Neto, para o aparte. Vereador Bruno, Vossa Excelência é de uma lucidez fenomenal. E o que é que me leva a crer no momento que a gente vive? O Brasil precisa de uma reforma. De uma reforma constitucional. Porque da forma que está hoje, os princípios constitucionais eles não estão sendo levados a sério. Segurança jurídica é de acordo com a cara. Hoje, a Constituição ela é clara. A prisão no processo transitado em julgado. Não, mas vamos ver aquele caso específico que ele pode ter uma peculiaridade que pode ser mudada. Não pode ficar assim. Vamos ser práticos. O Paulo Maluf passou 30 anos. Minha idade. 30 anos. Para ser preso. Prenderam nesse instante não mais Maluf. Um cadáver vivo. Maluf não é mais Maluf. Se você me perguntar hoje, você acha que Maluf tinha condição de ser preso? Não mais. Não mais, vereador Lucas. Realmente, ele poderia ficar preso numa prisão domiciliar. Mas o que era que permitia isso? A Constituição. Eu não vou poder aqui chegar, vereador Lucas, e dizer que eles não estavam julgando de acordo com a Constituição. Estavam. Se a gente aprovar, se for aprovado no Congresso Nacional a PEC, que modifica a prisão no processo transitado e julgado, beleza. É um avanço, é um desejo da sociedade, concordo, concordo que seja. Agora, a gente não pode julgar, para concluir, presidente. Pode concluir. A gente não pode julgar especificamente o caso A ou B, porque esse aqui comove mais a sociedade do que esse outro. Vossa Excelência traz um assunto que é importante, cadê a cronologia dos processos do Supremo Tribunal Federal? Vossa Excelência, inclusive, citou aí vários processos que Marco Aurélio está aí guardando e os outros sendo julgados à frente. Qual o critério? Isso aí, quem é que pode organizar? Quem é que pode fazer isso? A Câmara Federal e o Senado Federal. Quem pode dar régua e compasso, vereador Lucas? Quem tem a força de organizar todo esse processo é o Legislativo. Não sei se, nesse instante, ele está legitimado com o desejo que a sociedade tem. Não sei. Poderá ser que, a partir do dia 7 de outubro, ele volte a ter mais condições de fazer essa reforma necessária para o Brasil. Sempre tenho dito e repito, mais importante do que a reforma política nesse instante é a reforma do judiciário do nosso país. Vereador Marcos Henrique também pediu a parte. Sim, assim. Bem, eu queria primeiro parabenizar a forma como Vossa Excelência abordou o tema, uma forma respeitosa, uma forma, apesar de eu não concordar, porque eu tenho convicção que Vossa Excelência é um excelente parlamentar. Eu acho que Luciano recíproca é verdadeira. Eu acho que Luciano Cartacho não tem essa convicção. Eu acho que Cássio Andrade não tem essa convicção. Você vê como uma coisa, ela não é tanto assim, porque, repito, a comunidade jurídica, ela não tem visão, são momentos e momentos de que a condenação do ex-presidente Lula é uma armação do grande capital. Não é, porque o grande capital, ele compra a mídia, ele compra parlamentares, ele compra a justiça, certo? E aí vem a frustração daqueles que ameaçam algo que Vossa Excelência falou, que eu acho extremamente oportuno
e tenho muito receio, que é a questão do estado de exceção. Vossa Excelência falou alguma coisa, porque quando existe, para concluir... Pode concluir. Quando existe uma justiça respeitada, a justiça é o último, é a última barreira do cidadão. Quando essa justiça passa a perder a credibilidade, começa a surgir estado de exceção, desobediência civil. Porque não se pode conceber o que fizeram, as atrocidades que fizeram nesse processo para chegar à condenação do ex-presidente Lula. Foram fatos e fatos de intervenção, certo? De tendências políticas dentro do judiciário. Então, Vossa Excelência, vereador Bruno, eu queria apenas dizer que essa política que está sendo travada no nosso país é a política do ódio. É a política em que as pessoas viram as costas para a boa política, vereador Lucas, presidente, e olham o ódio. E a gente não pode tratar a política dessa maneira, com ódio, com grito, entendeu? Culpando, chamando as pessoas de dizendo que as pessoas são saqueadoras. ...30 segundos para Vossa Excelência. Concluir. Como forma provocativa, porque eu acho que isso não constrói. Eu acho que sabe o que constrói? É nós apresentarmos propostas, o que queremos para o nosso país, vereador Tibério. Vamos discutir o que queremos para o nosso país, o perfil de pessoa que poderia tirar o país desse atoleiro que nós temos hoje, dessa histeria, tirar o país dessa hipocrisia que nós vivemos hoje. Isso é o que nós precisamos decidir e contribuir para que o povo também possa perceber o momento político que estamos passando. Vereador Tibério. Bom dia mais uma vez. Eu acho que esse debate é extremamente importante que seja feito pela casa. Eu acho até que poderíamos ter mais colegas aqui participando, porque nós estamos falando do futuro, do presente e de tudo isso que envolve os rumos do país. Então, essa casa tem tudo a ver com isso. Não é só o Congresso Nacional, nem são só as instituições federais. Eu sinceramente, não sou do campo do direito, não tenho aprofundamento nesse tema, mas, como cidadão, como uma pessoa que acompanha bem tudo isso que está acontecendo, eu acho que a gente, de fato, precisa de uma reforma profunda das nossas estruturas. Porque o que é que acontece? Por mais que haja as possibilidades de interpretação por parte do Supremo Tribunal Federal, que deveria ser o guardião da Constituição, o fato é que nós estamos vendo... O que está acontecendo é um estado de fato de exceção. Há regras dentro do processo, e o vereador Marcos falou muito bem sobre isso, há formas de se conduzir um processo... Pode concluir. Há formas de conduzir um processo judicial que variam de réu para réu, de caso para caso. E o caso do ex-presidente Lula é, de fato, muito singular, porque nós vemos, inclusive, especialistas que são ideologicamente de campos opostos ao do presidente Lula, juristas que são de campo oposto, quando você fala de ideologia política, pessoas da imprensa especializada também, que são de campos opostos, questionando a sentença que foi dada. Então, assim, para além da prerrogativa, para além do fato do STF causar essa insegurança jurídica com esse julgamento da possibilidade de prisão ou não em segunda instância, nós temos que ver como estão sendo conduzidos e como estão sendo construídas essas sentenças. Porque, afinal de contas, a sentença que vale para José tem que ser a mesma que vale para João, para Maria. Não pode ser diferente o tempo de tramitação. E nós acompanhamos muitos atropelos e muitas ilegalidades nesse processo. Acho que isso tudo precisa ser discutido para que a justiça não seja contaminada pela política partidária. Um minuto para concluir, senhor presidente, meu raciocínio. Vereador Lucas. Vereador Lucas, só na mesa. Reafirmar a nossa preocupação com a aparência de acordão que pode estar sendo celebrado. Quer dizer, o fato é que, nos últimos 10 anos, de 2008, 2005, estourou aquele escândalo do Mensalão, as palavras de Roberto Jefferson,
A corrupção ela não retrocedeu, mas o combate à corrupção avançou. Polícia Federal, Ministério Público, magistratura estiveram nesses anos todos empenhados em alcançar a corrupção de todos os partidos. Nós temos, efetivamente, pessoas privadas da liberdade ou respondendo a ações penais de todas as legendas partidárias. Então, eu não enxergo no Estado juiz, no Estado Ministério Público, no Estado Polícia Federal, direcionamento ou seletividade nas investigações, no combate à corrupção. Eu acho que essas pessoas, a maioria delas, inclusive, concursadas, aprovadas em concursos públicos de... Pode concluir, vereador. Concursos públicos de enorme concorrência, com a capacidade técnica, portanto, atestada numa forma democrática de acesso aos cargos públicos, que é o concurso público. Então, houve esse avanço todo. E quem não se lembra das palavras, por exemplo, do Romero Jucá, dizendo que era importante ser feito aquele grande acordo do qual participasse, inclusive, o Supremo Tribunal Federal, para diminuir diminuírem as investigações, diminuir esse combate à criminalidade que tanto avançou no país, apesar de a corrupção não ter retrocedido. Então, é essa a preocupação que eu gostaria de manifestar na manhã de hoje, porque, de fato, a criação de um precedente específico no âmbito de um habeas corpus que produz efeitos apenas entre as partes, mas cria o precedente, vai alcançar, beneficiar centenas, por que não dizer... Pode concluir, vereador. Por que não dizer milhares de pessoas que hoje respondem no país inteiro, na Justiça Estadual, na Justiça Federal, a ações penais, a ações de improbidade, mas, sobretudo, ações de natureza penal, e que iniciaram cumprimento de pena depois de uma condenação em segunda instância. Então, o efeito disso é muito maléfico no quesito combate à impunidade, que é um mal do nosso país, porque faz ou transmite a sensação de que o crime vale a pena. Se você não tem a necessária aplicação da lei, o crime passa a sensação de valer a pena. E o combate à impunidade caminhava justamente para fazer com que o crime não valha a pena no país. Essa é a nossa preocupação com esse precedente perigosíssimo que pode ser criado no julgamento desse habeas corpus pelo Supremo Tribunal Federal. Vossa Excelência ainda tem uma solicitação de aparte, vereador Carlão. Vereador Bruno, é sempre bom escutá-lo. E as palavras de Vossa Excelência traz ponderação. E é sobre essa ponderação que eu quero trazer aqui a essa casa. A gente está falando de uma decisão, de uma jurisprudência, do guardião da Constituição Federal. A gente está falando do único e maior interpretador dessa lei mãe para toda a nossa nação. E o que disse, em todas as suas instâncias, a justiça para todos nós? A prisão em segunda instância, a partir de uma condenação em segunda instância, deve haver prisão. Diz isso a jurisprudência. E o que é a jurisprudência, senão a própria interpretação do que a lei diz? O que me assusta, de fato, e às vezes, é que quando a gente aqui fala de um condenado, estão dizendo que eu sou uma pessoa que levanta o ódio, mas não é condenado em primeira e segunda instância. O problema, muitas vezes, é quando a gente fala de um partido, de uma organização criminosa, de um homem... Pode concluir, velho. Que saqueou a nação, se chateiam e dizem que eu estou querendo trazer o ódio. Está comprovado que só o Petrolão foram mais de 6 bilhões de reais roubados da nação. Uma candidatura para presidente custa 350 milhões de reais, que foi a da presidente Dilma. Esse povo que está aí, com esses 6 bilhões, decide qualquer campanha eleitoral. Eu estou falando de democracia, de defesa dos poderes, legislativo, executivo, judiciário.
É disso que se fala. O problema é que quando a gente levanta esse mote, é o ódio, tá querendo fazer um julgador. Não, gente, eu tô querendo que aqui, a nossa democracia, vereador Bruno, legislativo, judiciário, executivo, cada um seja respeitado na sua seara. Parabenizar mais uma vez as colocações pertinentes de Vossa Excelência, respeitando sempre direita, esquerda, centro. Que brilhantismo Vossa Excelência traz com suas palavras. E as palavras de Vossa Excelência traz o equilíbrio. As palavras de Vossa Excelência traz a experiência, mas traz também a ponderação, um bom debate. Parabéns. Vossa Excelência tem mais um minuto para concluir. Eu agradeço a todos os apartes, gostaria que todos eles fossem parte integrante de meu pronunciamento e finalizar dizendo que não tenho bola de cristal para adivinhar qual a decisão que tomará o Supremo Tribunal Federal no dia de amanhã. Até acho que os 11, em suas intimidades, já sabem qual é o placar. Mas uma coisa é certa: independentemente da decisão e agradar a esquerda e houver um levante da direita, se agradar a esquerda e houver um levante da direita, o fato é que eu estarei do lado da democracia. Qualquer que seja a decisão que venha a colocar o país num estado de exceção, para concluir, senhor presidente. Mais um minuto para Vossa Excelência. Que venha a colocar o país num estado de exceção, eu estarei do lado oposto. Porque a democracia é o princípio, é o fim e é o meio. Sem democracia, não há espaço para a cidadania, para a promoção social, para o bem-estar e para as conquistas que o povo tanto precisa. Antes de ser esquerda, antes de ser direita, antes de ser centro, antes de ser Lula, antes de ser Aécio Neves, antes de ser PMDB, antes de ser PPS, eu sou um democrata, por princípio e por formação. É isso que me move na vida pública. Muito obrigado. Parabéns pelo seu pronunciamento, vereador Bruno. Convidar o próximo orador. Vereador Carlão, próximo inscrito. Tem seu tempo regimental. Vereadores dessa casa, amigos da galeria, amanhã de hoje nós fomos acordados de forma surpreendente a respeito da prisão de vereadores da Câmara Municipal de Cabedelo. Então, a gente não precisa ir lá para Brasília. A gente não precisa irmos ao Distrito Federal para encontrarmos, infelizmente, pessoas que agem de forma maliciosa, se locuplotando do poder público, do dinheiro da nação. Eu fico triste. Fico triste porque João Pessoa, ela se encontra no meio de duas cidades que há pouco tempo tiveram vereadores das suas casas legislativas presos, acusados de corrupção. Homens que tiveram o seu cargo público ocupado pelo direito do voto. Brasília, Bahia, Cabedelo, infelizmente.
O poder público, e nisso eu concordo com alguns amigos aqui, o poder econômico invadiu de forma violenta todos os setores da nossa sociedade. E a corrupção, ela é passível do ser humano e não apenas de um único partido. Apesar de compreender que esse um único partido hoje, e eu vejo assim, porque assim são as condenações, o PT o representa em maior monta. Seja porque ocupou um cargo de relevância do presidente da nação, assim também foi o PSDB, quando estava lá em cima, vereador presidente Eduardo Carneiro. Também se locupletou, também se enriqueceu por meio da corrupção. Nas veias deles estava lá a mácula do homem e da mulher corrupta. E essas casas legislativas, maculadas pelo suor do povo brasileiro, maculadas pela corrupção do suor do povo brasileiro, faz com que uma pessoa novamente se coloque como expoente. Expoente e a grande missão que os vereadores da capital têm. A grande missão que cada vereador dessa casa tem. De mostrar realmente o contrário. Quando a gente fala de democracia, quando a gente fala de respeito às leis, quando a gente fala de compromisso com a palavra, quando a gente fala de honradez, é nisso que as pessoas que depositaram em nós a confiança do voto querem ver. Conseguir chegar a essa casa sem comprar um voto, conseguir chegar a essa casa sem nenhum apadrinhamento político, conseguir chegar a essa casa sem ter gastado um vulto financeiro exorbitante de campanha, assim como os vários vereadores e amigos dessa casa e desse local. Então eu quero dizer que esta casa tem uma grande missão. Está entre o centro, hoje, um centro de moralidade. A gente tem que passar essa resposta para a sociedade. A operação Xeque-Mate hoje, ela traz para a gente uma realidade nua e crua. E essa realidade nua e crua tem que ser sentida, infelizmente, na pele de cada um político que hoje se lança. Se lança para fazer o bem comum, o compromisso às suas leis. Cada um desta casa tem um grande compromisso. Os vereadores da capital, os vereadores de cada município, os deputados estaduais, os deputados federais, senadores, cada um. As pessoas esperam de nós esse compromisso de honradez. As pessoas esperam de nós que a gente não se macule, que a gente não se renda a esse poder econômico violento, que vem transformando todos os setores da sociedade. Eu não consigo mais hoje ver um evento esportivo sem o poder econômico na frente. Eu não consigo mais ver hoje uma candidatura sem o poder econômico na frente. Eu não consigo mais ver hoje, muitas vezes, até mesmo o trabalho de benfeitores sem o poder econômico na frente. Mas é preciso ser e ter critérios para que esse poder econômico não nos corrompa, para que esse poder econômico não nos destrua por dentro, vereador Milanês. Nós temos uma grande missão. Cada político, cada um que sobe pelos braços do povo, de mostrar para eles que nós temos o dever de estar onde eles estão, de sentir o que eles sentem. Como é muito bom ver aqui, ouvir o vereador Tibério, o vereador Bruno, o vereador Marmute, falar do autismo, porque falam com a força da alma, falam com a força do corpo, falam com o exercício diário dentro de suas casas. E é esse exercício diário que cada um dessa casa tem que ter.
Eu abro mão de um segmento de direita e conservador que tenho para que a democracia seja cumprida. Porque onde não houver democracia, não haverá justiça, não haverá participação popular. Eu espero e acredito que a ação do Ministério Público, da Polícia Federal, da Justiça, continue caminhando para a frente e para o alto, para que respostas sejam dadas. Respostas sejam dadas a cada um que nos colocou aqui, a cada brasileiro, a cada paraibano, a cada pessoense. É preciso, apesar dos entendimentos, que essas instituições permaneçam firmes e fortes, porque quem, senão o Estado, para nos defender? Quem, senão o Estado, para nos, nesse momento, trazer a justiça? Eu, como homem de espiritualidade, entendo que nenhuma justiça é maior do que a divina, mas estando aqui nessa terra, eu tenho que crer na lei dos homens, porque é ela que traz a paz social. Diante dessa minha fala, eu só trago aqui mais uma vez o cuidado, o zelo que cada vereador dessa casa tem ao povo de João Pessoa. Quero agradecer as oportunidades sempre que me foram dadas de poder falar aqui o que eu quiser, da maneira que eu quiser e quando eu quiser. Eu agradeço essa casa, eu agradeço essa tribuna, eu agradeço a cada vereador pelos apartes que muitas vezes só podem ser dados, vereador Mamute, para quem está aqui na tribuna. Segundo o regimento, a parte só pode ser dada para quem está na tribuna. E várias vezes o vereador Marcos Henrique estava aqui e me deu a parte. E me deu a fala, vereador. Várias vezes, nós estando aqui, mesmo pensando e sabendo que o discurso será contrário, nós damos a fala. Isso é a verdadeira democracia. Eu encerro o meu pronunciamento. Agradeço mais uma vez ao povo de João Pessoa, a cada vereador dessa casa. E me coloco mais uma vez à disposição do povo de João Pessoa. Muito obrigado. O próximo vereador inscrito é o vereador, nosso querido amigo, vereador Marcos Henrique, que tem, de acordo com o regimento, 15 minutos, 10 para fazer uso da palavra, 5 de aparte. Se não tiver aparte, o vereador pode usar os 5 minutos. Senhores e senhoras vereadoras, senhores e senhoras que estão nas galerias, ao pessoal, os telespectadores que estão em casa, primeiro, eu acho que nós precisamos, queria me reportar um pouco ao que o vereador Bruno falou, para nós conceituarmos um pouco democracia, porque eu acho que a democracia ela é a base de tudo, é a grande questão que aflige, né, todo o nosso país. Uma democracia que retira da presidência uma presidenta legitimamente eleita com 54 milhões de votos, uma democracia que usa os artifícios jurídicos para perseguir partidos políticos. Então, que democracia nós vamos defender? Eu queria que Bruno tivesse aqui para a gente poder contextualizar um pouco o que é democracia e que democracia nós temos hoje no nosso país. Então, eu acho que quando essa democracia ela foi quebrada por um fato muito simples. Não queriam deixar que o Partido dos Trabalhadores governasse o nosso país. Porque existe uma dicotomia muito grande do que é um projeto progressista que já vinha governando esse país durante 13 anos e do que é um projeto neoliberal, um projeto que tem como centro o maior país da América Latina, um país que tem as riquezas naturais imensas, um país que tem, Mamute, 12% das águas potáveis, água potável do mundo,
está aqui, ó, no nosso país. Um país em que tinha em seu subterrâneo o pré-sal que foi vendido. Um pré-sal em que seus royalties servia para ser investido em saúde e em educação. Esses royalties, esse petróleo, foi vendido aos americanos tão logo a presidente Dilma saiu. Primeira coisa que fizeram foi entregar o petróleo. Estão entregando agora o aquífero Guarani, uma das maiores reservas de água natural aqui do nosso país. Sem falar das riquezas minerais que estão sendo subtraídas do nosso país. Então, vereador Marmute, Vossa Excelência tem a sensibilidade e tem a expertise de fazer a leitura do momento político, em que essa leitura nos causa muita indignação quando nós vemos o capital privado mandar no nosso país. Eu aqui já sou acostumado a citar essa frase de Sérgio Machado com Romero Jucá. Vamos estancar a corrupção, porque não é essa medida provisória, não é isso que vai ser votado amanhã, a questão de prisão de segunda instância ou não. Mas o que foi dito para estancar a sangria da corrupção foi dito por Romero Jucá. Não é o que vai ser decidido amanhã, não. Romero Jucá diz, vamos estancar a sangria, vamos acabar com essa Lava Jato, vamos tirar Dilma, vamos botar Temer. O Supremo está sabendo de tudo. Estancaram a sangria. E a única preocupação é fazer com que esse projeto progressista volte a governar o nosso país, que é o projeto liderado pelo pré-candidato Luiz Inácio Lula da Silva. Não, mas o PT é corrupto. Gente, eu vejo uma endemonização muito grande do PT, mas eu acho que dentro da corrupção, nenhum partido deveria ter corrupção. Eu acho que, inclusive, no PT, a corrupção que tiver tem que ser punida. Agora, nós temos 8 partidos na frente do PT em termos de corrupção. Eu não vejo ninguém falar aqui. Nós temos vários partidos que estão sendo acusados de corrupção, os maiores. Eu não vejo ninguém aqui falar desses partidos. Vem falar do PT, porque não é uma simples questão partidária, mas é uma questão de projeto. Projetos que querem tirar, que privatizar, está aí a Eletrobras para ser privatizada. Então, eu acho que tudo isso que está acontecendo no nosso país é por um motivo: querem condenar o presidente Lula. E essa condenação, ela vem para demarcar. Eles querem colocar o presidente Lula, porque sabem que Lula é um ícone da esquerda, a maior liderança popular desse país, e apenas com essa condenação do presidente Lula, eles querem estigmatizar. Mexendo no presidente Lula, mexe em toda a organização que tem aí. E isso ficou claro assim que o presidente Michel Temer entrou, porque ele mexendo com Lula, prendendo Lula, ele não vai prender apenas uma liderança, ele vai atacar aqueles que mais precisam. Vai atacar o pobre, aquele que foi incluído socialmente na engrenagem macroeconômica do nosso país. É aquele que tem direito a viajar de avião, é aquele que tem direito a colocar o seu filho na escola, é aquele que passava fome, aquele e aquela que passavam fome e hoje não passam mais. Essa luta de classe, ela fica muito evidenciada depois de tudo isso. A primeira coisa que Michel Temer fez, né, foi congelar os investimentos em saúde e em educação. Quem é que precisa desses investimentos em saúde e em educação? É o pobre, é o trabalhador que não tem condição de pagar um plano de saúde nem um colégio particular. Depois, vendeu o pré-sal, que o dinheiro se viria para saúde e educação, conforme eu falei anteriormente. Depois,
achando pouco, vamos atacar o trabalhador. Fez a lei da terceirização em atividades fins. Pode-se terceirizar, a partir de agora, qualquer trabalhador. E, em seguida, a reforma trabalhista. Essa reforma trabalhista foi o que é pior. E ainda ontem eu participava no Ministério Público do Trabalho das consequências à vida do trabalhador. Ora, a reforma trabalhista não viria para cá para resolver os problemas de emprego? Nós tivemos aí um aumento do emprego. Já são 13 milhões e 100 mil trabalhadores desempregados. E a caixa de maldade vem aí. A reforma previdenciária só não foi votada por um motivo. Porque, por conta dessa eleição. Mas já tem um compromisso desses caras, desses deputados que serão reeleitos, de tão logo termina a eleição, votarem na reforma trabalhista. Reeleito ou não, vão votar essa reforma trabalhista. Enquanto o povo foi às ruas, através e venerando um patinho amarelo, dizendo que não ia pagar o pato, esse patinho amarelo está tomando conta das riquezas do nosso país. Esse patinho amarelo quer dizer simplesmente que representa o poder econômico e todos estão sendo submetidos à vontade desse patinho amarelo, que nada mais é do que o grande capital mandando em todas as instâncias do nosso país. Isso é o que está acontecendo no nosso país. E aí, o único homem, um dos poucos que poderiam combater todas essas atrocidades que estão acontecendo no nosso país, querem impedi-lo de ser candidato a presidente da República, que é o presidente, que é o companheiro Luiz Inácio Lula da Silva. Esse sim, certo? Iria fazer um governo em que iria incluir na engrenagem macroeconômica do nosso país todos os pobres. Como fez, que saiu com 87% de aprovação em 2010. Estão com medo que ele seja candidato a presidente. Eu, apesar de não acreditar na justiça, não queria ser aqui demagógico e dizer eu acredito na justiça. A justiça, para mim, por tudo que eu vi até agora, eu sinto muito em dizer isso, mas eu estou descrente da justiça. Né? E as pessoas que estão se posicionando, os grandes juristas, não só do Brasil, mas do mundo todo, estão também com essa pulga atrás da orelha. Tanto que os pronunciamentos que falaram aqui, falaram em desobediência civil, falaram em desobediência. Para concluir. Falaram em desobediência civil, falaram em descrédito com a justiça, e eu sinto muito nós estarmos passando por um momento como esse, um momento em que a democracia foi dado um golpe parlamentar, midiático e judiciário, porque o grande capital os controla. Infelizmente, é o que a gente vê em muitos artigos por aí, esse levantamento em que a fundamentação da prisão de um presidente, de um candidato a presidente, por conta de evitar a volta de um projeto político para o nosso país, está sendo colocado com todo vapor. E fica aqui a minha indignação. Amanhã estaremos nas ruas, amanhã estaremos na Praça da Paz, acompanhando o julgamento do habeas corpus do presidente Lula. Espero que a sabedoria possa tomar conta do nosso Supremo e não mais a... Pode mais tempo para concluir. Pode ficar à vontade. Segundo, 30 segundos. Pode, 30, um minuto. E que nós, de uma certa forma, possamos não torcer pela impunidade, porque ninguém quer impunidade, mas a forma como foi julgado o processo do presidente Lula, um processo totalmente viciado, né, a gente há de desconfiar dos trâmites judiciais que tomaram conta desse processo. Então, amanhã, às 15 horas, estaremos na Praça da Paz. Queremos convidar todos aqueles que ainda acreditam na volta da democracia, que estejam lá
para que nós possamos acompanhar e torcer para o melhor, para a democracia e para a justiça. Muito obrigado. Quero convidar o vereador Marcos Henriques para assumir a presença da mesa enquanto eu uso a tribuna ali no meu tempo. Bom dia, senhor presidente, bom dia aos amigos que estão na galeria, imprensa, e em especial quem está em casa nos acompanhando pela TV Câmara, dizer que o motivo que me traz na manhã de hoje à tribuna dessa casa é para dar as boas-vindas ao mais novo e ilustre filiado do nosso partido, o PSD, Partido Social Democrático, que é nada mais, nada menos que uma figura extremamente emblemática na política não só paraibana, mas nacional, o nosso querido senador Raimundo Lira, que assinou, na manhã de hoje, a sua filiação ao partido, isso aí numa articulação bastante inteligente e com muita maestria do nosso presidente estadual da legenda, o deputado federal Rômulo Gouveia, e também do presidente nacional, o presidente de honra nacional, o Gilberto Kassab, ministro Gilberto Kassab. Então, fico muito feliz, eu como membro do partido, como filiado do partido, e pude disputar as eleições por esse partido e ver o partido ganhando dentro dos seus quadros, ganhando nos seus quadros figuras importantes, que com certeza vai agregar muitos valores e vai tornar o partido cada vez mais forte e cada vez mais respeitado dentro do cenário político da nossa cidade, do nosso estado e, por que não, do nosso país. Uma figura como o senador Raimundo Lira, que tem uma carreira proba, uma carreira honesta, um agente político ficha limpa, um agente político que foi empresário e que é empresário ao longo dos seus 40 anos de dedicação, 40 anos de vida empresarial, sem nenhuma reclamação trabalhista. Isso já é uma clara demonstração que, do respeito seu às pessoas e aquilo que faz, procura fazer bem feito. Um senador que é um dos considerados, pela opinião da imprensa, né, pela crítica, considerado um dos senadores mais atuantes, para não dizer o mais atuante, mas um dos mais atuantes do Senado Federal. Então, é motivo de muito orgulho que a gente vem anunciar essa grande adesão, né, essa grande conquista, que é trazer não só o senador Raimundo Lira, como também, claro, um mandato expressivo de senador para os nossos quadros do PSD. E aqui eu faço questão de ler a carta que foi emitida pela presidência estadual, a nota emitida à imprensa, enviada à imprensa e emitida pela presidência estadual do nosso partido, né? E aí, a fala justamente do presidente estadual da nossa legenda, o deputado federal Rômulo Gouveia. É com muita alegria que o PSD, Partido Social Democrático, anuncia a filiação do senador da República, Raimundo Lira. Atendendo ao convite do ministro Gilberto Kassab, presidente de honra do PSD e do deputado federal Rômulo Gouveia, presidente da Executiva Estadual, o senador Raimundo Lira, decidiu ingressar aos quadros do nosso partido. O ingresso do senador Raimundo Lira muito representa para o PSD. A sua atuação parlamentar sempre foi pautada pela atenção às necessidades emergentes do nosso país. O senador Raimundo Lira sempre esteve próximo aos municípios, ao lado da sociedade, do trabalhador, dos jovens e da Paraíba. Em sua vida política, sempre se comportou com ética e coerência. Um homem de visão que oferece a sua sabedoria para proporcionar avanços ao nosso estado. Para o nosso presidente, deputado Rômulo Gouveia, a sua chegada estreita ainda mais os laços que foram estabelecidos desde 1986, quando juntos marcharam em outras disputas. A relação de nosso presidente com o senador Lira sempre foi de amizade e profundo respeito, e agora passa a ser também de companheirismo partidário.
A filiação do senador Raimundo Lira ocorrerá agora, ocorreu agora nessa manhã de hoje, na sede nacional do PSD e contou com a presença da bancada de deputados federais e senadores do partido, além de outras importantes lideranças políticas brasileiras e da Paraíba. O senador Raimundo Lira passa a ser um quadro muito importante do PSD para a disputa, inclusive majoritária, que se aproxima. E aí, claro, fecha aqui a nota o presidente estadual do nosso partido, do PSD, o deputado Rômulo Gouveia, anunciando que outras adesões até sexta-feira, nomes que são, inclusive, não só respeitados politicamente, nomes que agregam realmente valor a qualquer sigla partidária que fosse filiar, mas nomes que são realmente competitivos para a disputa nessas eleições vindouras, seja para deputado estadual, para deputado federal, para senador e, quiçá, né, governador, dentro dessa discussão que está sendo travada no campo das oposições, buscando cada vez mais um nome de consenso, um nome que possa realmente colocar a Paraíba no rumo certo, no caminho certo do desenvolvimento. E é isso que todos nós paraibanos desejamos, que é ver a Paraíba cada vez mais se desenvolver e ocupar seu espaço de respeito no cenário nacional. Então, quero, nesse pronunciamento, dar as boas-vindas ao senador Raimundo Lira e dizer que, mais uma vez, o PSD acerta nas escolhas dos seus filiados e Raimundo Lira é uma dessas importantes escolhas. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, Marmute. Parabéns pelo pronunciamento. E eu declaro encerrada a seguinte sessão, convidando a todos e todas para amanhã, no mesmo horário regimental.